children are created, the other half right away, taking all the cash and leaving you with the lumber. Got a pain in the chest, doctors on strike, what you need is a rest. It's not easy, love, but you got. Chegamos em Cravinhos. Vai, vamos parar em algum lugar. Isso aí. Paramos um pouco aí pra comprar um refri no mercadinho ali, ó. Já já nós chega lá na casa do Johnny. Vamos parar aqui. Falou. Parou? Parou? Aí sim. Bora lá. Refrigerante comprado. Partiu pra casa do Johnny. E aí, seus loucos? Beleza?
Beleza. Aí sim. Parado lá de uma nave aqui já. Quebrou. Tá com a placa, né? É. Beleza? Cadê o caverna? Não apareceu aí? Caverna, você ligado que é o sempre mais atrasado, né? Cantarei por mim, pra quem tem fé. A vida...